Vai, lá. Muito longe não, não se lembra. Caixas de suprimentos marcadas. Assegure esses locais. É nada. Achei uma pistola. Movimento inimigo. Dá pra cá. Blindagem aqui! Seu colega tá remobilizando. Muito bem. Caralho! Seu companheiro tá de volta na luta. Esse posto da arma tava horrível. Joguei! Vamos lá! Na área. Caixa de suprimentos assegurada. Preciso Vá de munição de médio calibre. Não comprei nesse brinco. Inimigo! Vai pra zona segura agora. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Marquei os itens. Marcando o inimigo. Aí. Morreram. Tem alguém que levantou lá. O gás. Gás. Toma, trouxa. Peguei um. Ah, como? Como? Como isso, mano? Ah, toma no cu. Olha. Ah, tá sacanagem. É uma velha porra dessa. Soldado inimigo chegando. Meu colega tá remobilizando. Muito bem. Um cara pistola, mano. Cara. Pistola. Como é que o cara consegue me matar com uma metralhadora, o cara com uma pistolinha do capeta? Pistola do capeta, velho. Outro. Não, não, não. Ó, coroinha, ó, coroinha, ó, tá vindo do gás. O Alas aqui comigo. Nosso bagulho aqui, cola. Morre, carai, morre, filha da puta. Morre, desgraça. Oxi. Não vou, aguento. Inimigo abatido. Vocês evitaram os rastreadores inimigos. Bom trabalho. A gente fica bombando. Alvos da caçada definidos. Acabem com eles.
Comandante R, aliado online. Se prepara, a janela de retorno vai fechar. Inimigo aqui, indo pra lá. Tô vendo o inimigo. Atenção, tem gente da sua equipe fora da zona de espera. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Movimento inimigo. Ah, filha da puta! Tô aqui atrás, aqui em cima de um morro aqui, ó. Talvez você, hein, parceiro. Ô, oh, valeu, irmão. Caralho, que susto, velho. Perdi aí, pilantrona, mano. O Snack, safado. Começou. Que era funcionar pela direita ou pela esquerda? Porque eu tenho um olho aqui que é difícil. É, esquerdinha é boa, hein? Olha lá, lá, galera, lá, tá lá. Agora é tudo ou nada. Dando isso aqui, ó. Inimigo descendo na AO. Caixa de suprimento de levantamento. Inimigo descendo na AO. Movimento inimigo. Inimigo marcado. Tô aí. É burro, hein? Puta que pariu. Pra quem que eu tô morrendo nesse jogo? É melhor ir pra zona segura agora. Tem inimigos por perto. Partiu, amarelo, partiu. Semtex lançada. O contrato falhou. O tempo acabou. Mandei. O alvo procurado caiu. MEA confirmada. Parabéns. Peguei, caralho. Mas tá safe. Indo pra mim. Inimigos avançando. Ah, eu tô sendo muito estranho, galera. Ali. Eu vou ter que atirar na galera aí. Semtex lançada! Vai pra zona segura. Vindo aqui, ó. Ai. Armando mira. Você tá quase. Caralho, viu? Que merda. Você tá entre os 5 melhores. Bom trabalho. Você tá perdendo terreno. A zona segura ainda tá muito longe. É melhor avançar. Vamos. Eles jamais tiveram chance. Bom trabalho. Aê, caralho. Nossa. Muito bem. Isso aí.